Olá, meus irmãos, Deus os abençoe, em nome de nosso Senhor Jesus Cristo. É um grande privilégio para mim estar aqui para mais uma conversa. Hoje sim eu quero ler os parágrafos da mensagem Cristo, Mistério de Deus Revelado, para falar desse grande mistério, grande segredo que Deus tinha na parte de trás de sua mente, que era tomar o seu corpo, que é a igreja, para viver através dessa igreja, de acordo com seu projeto, grande segredo que Deus tinha na parte de trás da mente dele. Veja, isso tem chocado o mundo teológico e tem tomado a própria Virgem Nécia, veja, que não tem conseguido captar esse mistério da grande descida do Espírito Santo, que é Jesus Cristo, veja. E por isso muita gente, por não ter discernimento do corpo de Cristo, está enfermo, está doente, está fraco espiritualmente. Por isso pregou o profeta a mensagem discernimento de espírito. Hoje o grande problema no meio do povo, assim chamado povo da mensagem, é a falta de discernimento da palavra. Veja, por não compreender as Escrituras, estão confusos. Veja, muito embora eles tenham a Bíblia, tenham a lâmpada, mas na vasilha falta o azeite. A prova é tanta que estão confusos com doutrinas e correndo de um lado para o outro à procura da verdade, de acordo com Amós capítulo 8, e não conseguem encontrar. Veja, dentro deles, eles estão confusos em si mesmos por não poderem captar o mistério do sétimo selo. Mateus 25 é o sétimo selo, é a descida do Espírito Santo, que é Jesus, o que confundiu a Virgem Nécia. Jesus disse para a Virgem Nécia: vigiai, pois vocês não sabem o dia e a hora em que o Filho do Homem há de se manifestar. Veja, porque esse segredo da sua vinda é o mistério dos sete trovões. Veja, e o mistério dos sete trovões está revelado na mensagem do profeta de Malaquias 4. Veja, o ministério do irmão Branham foi para revelar o sétimo selo. Veja, e é o sétimo selo que traz o poderoso Espírito Santo. Veja, a Virgem Nécia foi buscar o Espírito Santo atrás de algum homem, porque ela foi convencida de que William Branham não é apenas o único. Tem outros aí também, mas irmão, o que traz o tremendo, o poderoso Espírito Santo é o sétimo selo, é o mistério dos sete trovões, é o que deu à Virgem Prudente o enchimento do azeite, porque disse o profeta que o mistério dos sete trovões daria fé para o arrebatamento e traria a graça arrebatadora e traria o poderoso Espírito Santo. Veja, então, Não se pode receber esse poderoso Espírito Santo sem entender o mistério da sua vinda, que é o mistério dos sete trovões, que Jesus disse, nem os anjos sabem, mas a verdadeira igreja receberia essa luz, porque é necessário essa revelação para que ela pudesse receber o poderoso Espírito Santo e pudesse receber a fé para o arrebatamento. Então Jesus Cristo em São João 14, verso 19, diz assim: ainda um pouco e o mundo não me verá mais. Veja, esse hino que foi muito cantado nas denominações, abre aspas, pode o mundo ver Cristo em mim? Veja, ele não funciona para esse tempo presente, para a verdadeira igreja. O mundo nunca mais verá Jesus. O mundo não verá mais a Cristo, porque ele está escondido, veja, atrás de peles humanas, e ele é a palavra. Eles irão de mar a mar à procura dela, mas não vão encontrar, porque isso está escondido atrás de um véu de peles humanas. Por isso Paulo escreve em Efésios 5, grande é esse mistério, digo, porém, de Cristo e a igreja. Veja, dois numa única carne, porque Jesus em São João 17, ele orou, Pai, eu oro para que sejam um como nós somos um. O Deus que enviou Jesus estava dentro dele. Então veja, ainda um pouco e o mundo não me verá mais, mas vós me vereis. Veja, porque eu vivo e vós vivereis.
A vida que temos não vem de nós mesmos, não vem porque estamos ao redor de algum homem qualquer. Ela vem por causa da presença do Espírito Santo em nosso coração. Naquele dia, então, esse dia, diz o profeta, conhecereis que eu estou em meu Pai, e vós em mim, e eu em vós. Esse é o grande segredo do sétimo selo. Jesus disse em São João 13, logo no final da Santa Ceia, quem vos recebe, a mim me recebe. Quem vos rejeita, a mim me rejeita. Veja, rejeitaram a Jesus Cristo nesse tempo presente e o colocaram para fora da era Laodiceia. Mas, veja, eles cantam sobre Jesus, eles louvam Jesus, eles dizem que tem Jesus, mas por que Jesus não está lá dentro? Se eles têm a Bíblia, se eles dizem que tem o Espírito Santo, que tem os dons pentecostais, por que Jesus não está lá? Porque não puderam ver, veja, o vaso de barro dentro do qual estava o tesouro, de acordo com Jeremias, de acordo com a palavra. Porque a igreja, ela é a grande vitória do Calvário. Jesus derramou o seu sangue na cruz para que ele pudesse santificar uma igreja e entrar para dentro dela. Cristo em vós. Veja, por isso foram sete mensageiros, sete lâmpadas, sete olhos, sete estrelas, porque os sete vieram revelar Jesus Cristo. Por isso que as sete vozes dos sete trovões, quando soaram juntas, revelaram o grande mistério da sua descida. Então, na mensagem Cristo, Mistério de Deus Revelado, parágrafo 371, diz o profeta, ele diz assim, saiba, veja, a plenitude da divindade é declarada. Veja, este segredo do mistério é agora revelado, que Deus está manifestado, Deus e o homem têm se tornado um. O homem ungido, Cristo. O que Cristo significa? O ungido. O ungido que foi ungido com a plenitude da divindade corporizada. Ó, que coisa! Como as pessoas podem duvidar disso? Onde uma vez parcialmente Moisés o tinha, parcialmente Davi o tinha, ó, que coisa! Porém aqui ele está manifestado na plenitude. A própria Deidade sobre a terra, Deus em sua plenitude, para morrer pelos pecados das pessoas, para que ele pudesse trazer para a sua igreja a razão da morte na cruz. Muitas pessoas pensam que para ser salvo tem que apenas receber Jesus. Eu aceito Jesus. Elas levantam as mãos, mas elas aceitam o Jesus de 2000 anos atrás. Mas não podem aceitar a palavra hoje manifestada através do seu corpo, que é a igreja. Eles não podem apontar as escrituras, veja, para este dia. Eles não podem mostrar qual parte da Bíblia está cumprida neles. Os metodistas pensaram que tinham, mas provou-se que não tinham. Os pentecostais pensaram que tinham, mas provou-se que não tinham. E muitos líderes mundiais do tempo do fim não puderam provar que o tinham. Veja, para que ele pudesse trazer para a sua igreja uma vida santificada. Veja, Efésios, capítulo 1, verso 4. Como também nos elegeu nele, veja, eleição, antes da fundação do mundo, para que fôssemos santos e irrepreensíveis diante dele em caridade. Então veja, a pedra de coroa que foi rejeitada. Veja, caridade é a pedra de coroa da pirâmide. Ela foi rejeitada. Veja, a pedra que eles rejeitaram é a pedra principal. Veja, a perfeição vindo à igreja, Cristo mesmo agora, identificado em seu corpo, identificado em seu povo, manifestado em carne humana no meio da sua igreja.
Então veja, para que ele pudesse trazer para a sua igreja uma vida santificada, para que ele pudesse ter a preeminência em plenitude em sua igreja, para manifestar cada promessa nesses últimos dias, que ele prometeu para os últimos dias. Está vendo? Promessas como Malaquias capítulo 4. Malaquias é Jesus Cristo. Apocalipse 10:7 é Jesus Cristo. Lucas 17:30 é Jesus Cristo. São João 14:12, São João 14:20 é Jesus Cristo. E muitas outras escrituras apontando o tempo presente, quando Jesus Cristo, a palavra, estaria em carne humana, discernindo os pensamentos do coração. Essa foi a primeira e segunda etapa. Mas a terceira etapa é revelar a Ele mesmo para a igreja. E quando Ele se revela para nós, é quando nossa vida é mudada. Veja, foi na terceira etapa, quando Jesus revelou-se à mulher do poço, foi que ela foi mudada. Essa é a grande diferença. Veja, para que Jesus foi manifestado? Para mostrar a Deus. Ele era Deus. Ele tinha de ser. Ninguém podia morrer, nenhum profeta podia morrer. Ele era Deus. Ele era o Deus dos profetas. Ele era os profetas. Ele era os reis. Ele era a história. Ele era aquele que havia de vir, aquele que era, aquele que é e aquele que há de ser neste dia. O mesmo ontem, hoje e eternamente. Ele foi manifestado para esse propósito. Veja, e através desse propósito, ele obteve uma igreja. Para que ele, a plenitude de Deus, pudesse realizar cada palavra prometida de Deus nesses últimos dias. Quando ele recebe as preeminências, preeminência na igreja, a posição. Veja, o seu lugar na igreja. Jesus disse, aquele que crê em mim, também fará as obras que eu faço, até mesmo mais do que ela fará, pois eu vou para meu Pai. Veja, esse foi seu propósito e ali estava a manifestação. E agora hoje, ele deseja tomar alguém que possa sim ver isso, de forma que eles possam permitir a palavra. Veja, Jesus então viu assim, nasceu tão perfeitamente para o dia, até que Deus expressou cada movimento que ele fez. Ele era a revelação de Deus. Da mesma forma, Deus levantou aqui o profeta Elias no tempo do fim. Cada movimento desse profeta, as sete letras do seu nome colocadas naqueles sete picos, a primeira puxada, a terceira puxada, tudo foi a identificação de Jesus Cristo através do seu corpo, que é a igreja. Irmão, não seja a Virgem Nécia. A Virgem Nécia pensou que estava adorando a Jesus, louvando a Jesus, cantando a respeito de Jesus, mas ela não pôde enxergar a manifestação do Filho de Deus. Ela rejeitou aquele que ela disse que adorava. Deus te abençoe e até a próxima, se Deus quiser, em nome de Jesus. Amém.